história desse filme é que chega na casa de uma família uma quantidade absurda de canais e variedades e programas. Isso tudo virou uma alegoria que é um caminhão que chega na porta dessa casa e desse caminhão saem as atrações, seja séries de TV, seja filme, seja esporte, seja animação, criança, desenho. E a gente tem o Lázaro Ramos, que é nosso mestre de cerimônias desse filme. Ele chega na casa e apresenta, diz, ó, o que vai acontecer? Vocês estão preparados? Atenção, chegou a ITV, a primeira, é a melhor. O set tá ótimo, apesar do calor, tá quente pra caramba, mas tá muito legal, super agradável, o diretor, gente boníssima e uma super produção, né? Muito legal ver todo mundo caracterizado assim. E é bacana também quando você pode anunciar um produto que realmente vai ser melhor para as pessoas, né? Porque R$29,90, vamos combinar, né? Que é um preço bom.